O telefone no caminhão apreendido era do tipo pré-anos 70 que tem letras. Harlem 7-4321. O caminhão que escapou tinha o mesmo tipo? Tinha. Mas eu não tô entendendo. Os caminhões pré-anos 70 poluíam muito porque não tinham conversores catalíticos. O meu gabinete tentou tirar eles das ruas. Então agora tem pouquíssimos caminhões antigos nesse bairro. Se tivesse um jeito de localizar eles. Eu tive uma ideia. Mandou bem, mãe. Eu vou voltar pra ação. Se a minha mãe tiver certa sobre os caminhões, devem ter deixado algum resíduo pra trás. Ô, Miles, eu soube que vai ter um evento cheio de celebridades no museu. Se eu achar as peças que faltam, vai! Nunca fui pra um evento assim. Você quer ir? Achei que você não ia perguntar. E aí, eu vou todo de preto? Chique casual? Mano, deixa eu focar! Tá. Boa sorte. Eu não acredito que alguém faria isso. Eu tava empolgado pra ver a exposição, o museu todo. É uma situação chata isso aqui, quer dizer, sabe? Você sabe como é importante pra mim proteger a história coletiva dessa comunidade. Eu sei, e é por isso que eu espero que isso não acabe com o seu apoio. Beleza, vamos ver se os caminhões deixaram alguma coisa pra trás. O Spider tá aqui. Spider, novidades? Tô seguindo pistas novas. Eu dou notícia. Bom, eu tenho que resolver umas coisas, mas você sabe o que eu acho. Pra mim, a gente deve preservar a história a todo custo. E aí, Spider? A gente sabe que você vai ajudar nessa. Pode passar. Valeu. Isso aqui podia ser coisa de um caminhão pré-histórico. Esse cheiro de enxofre só pode ser de um motor velho. Acho que dá pra isolar ainda mais. Pra identificar a substância, eu tenho que me livrar dos contaminantes. Pronto! Hidrocarboneto aromático. Nunca que isso ia passar por um conversor catalítico. Oi, mãe. Você tava certa. O caminhão era tão velho que deixou pra trás um contaminante muito forte. Fantástico. E você consegue localizar? Tô fazendo isso agora. Deu até esperança de que vamos conseguir achar tudo. Fazer o evento dar certo e salvar o museu. Opa, opa. Uma coisa de cada vez. Tá, eu sei. Bom, se cuida. E me fala o que você descobriu. Desculpa, não deu pra ouvir. Enfim, entregamos tudo o que tínhamos. O resto caiu do caminhão. Então é bom que achem ele! Eu entendo, senhor. A gente vai procurar o último item. Eu falei, não falei? Ele não vai pagar a gente. Não. Hã? Ele vai pagar quando a gente entregar o saxofone. É, eu vou entregar o saxofone. E eu acho que você sabe por onde. Calma, idiota. Ele é podre de rico. Só tem que deixar ele feliz. Já chega. Eu vou atrás. Ele subiu! Vocês acharam mesmo que não iam mais me ver? Como foi que o Spider achou a gente? Mais amiguinhos? Bora! Agora a gente acaba com o moleque. Ok. Era isso.
Hora de abrir o caminhão e pegar o resto das peças do museu. Vazio? Já devem ter levado o que estava aqui pro chefe deles. Parece que tudo leva até aquele cara. Parece o celular de alguém. Tá, tem alguma coisa por aí que eles ainda estão procurando. Então, eu achei o segundo caminhão, mas estava vazio. Ah, não. Mas eles perderam um dos itens de algum jeito. O saxofone do Charlie Park. Miles, vai até o CJ Walker Park. Ok, por quê? Uma estagiária disse que ouviu um cara falando sobre um saxofone que ele achou. E eu não acreditei de primeira. Ela é meio... potintira. Se for o que esses caras perderam, parece que o chefe dele está muito afim de achar. E devia mesmo. O Charlie Parker é uma lenda. Aquele saxofone valiosíssimo. Quem o procura no parque? Não sei o nome. Disseram que um trompetista estava falando disso. Trompetista, beleza. Obrigada, minha aranhita. Me manda notícias. Te quero. Tenho que trocar de roupa antes. Não quero atrapalhar o festival. Ok. Cadê o trompetista? Esse lugar tá bem melhor agora do que quando o Fisk e a gangue dele assumiram. Oi, Miles. Steph, e aí? Você veio com a Glória? Não, ela tá trabalhando. Eu acabei de chegar, mas tô procurando um trompetista. Viu algum por aí? Vi, o Theo tá aqui tocando trompete. O Theo toca trompete? Uhum. Acho que ele tava perto daquele portão lá longe. Ótimo. Valeu, Steph. E dá um oi pra Glória por mim. Miles, como você tá? Tô bem. Ocupado. E o trabalho na barbearia? Bombando, parceiro. Tá curtindo o penteado? Demais. Demorou um pouco, mas eu acho que a minha mãe acabou aceitando. Ah! Continua cuidando, mas tá bem bonito. Valeu. A gente se vê. Oi, Camila. Miles, quer comer alguma coisa? Ah, não, valeu. Eu tô procurando o Theo. Você viu ele? Eu ando ocupada aqui, mas tô ouvindo ele. É só seguir o som do trompete. Beleza. Até mais. Valeu, pessoal. Oi, Spider-Man. Oi, Miles. Theo, que sonzeira, cara. Nossa, não sabia que você tocava trompete. Eu tento. Viu? Eu ia te ligar. Quando eu tava arrumando o trompete na Keynote Music hoje de manhã, umas crianças trouxeram um saxofone que acharam na rua. Eu pensei que podia ser aquele lá do museu. Eu não quero encrencar ninguém. Elas estavam tentando fazer a coisa certa. Claro, com certeza. Tá falando da Keynote na Cathedral? Isso. Fala com o Eugene. Valeu. Vou passar lá agora. O trompete tá ótimo, cara. Oi, mãe. Achei o saxofone. Eu tô indo buscar agora. Ai, bendito. A Angela vai ficar tão aliviada. Isso deve salvar o museu. Aí, sabia que o Theo toca trompete? Pô, e ele é muito bom. Tinha até um público. Ele tava agitando o parque inteiro. Por isso esse museu é tão importante. A música enriquece e aproxima a nossa comunidade. É a minha mãe ou a vereadora Morales falando? As duas. Tem cuidado, mijo. Ah,
Isso não é bom. Spider-Man, eu ia pôr um alerta no seu aplicativo. O que aconteceu aqui? Uns caras acabaram de levar o Eugene daqui à força. Eles foram por ali. Valeu, eu vou até lá. Melhor fazer uma varredura aqui. Obrigado, Spider-Man. Você tá bem? Se eles deixaram as minhas chaves, tá tudo certo. Toma, pega e abre o porta-malas. O saxofone do Charlie Parker. Mais autêntico que isso não fica. Eu ia devolver ele pro museu, mas aqueles caras apareceram. Ele usou isso para gravar a obra-prima dele, Ornithology, 1946. Você é fã do Bird? Meu pai era. Eu não manjo de músicas antigas. Antigas. Quando o MC hoje em dia usa acentuação sincopada, intensifica o offbeat, flui dentro e fora do ritmo, é bebop puro. Eu vou ouvir com mais atenção na próxima. Eu vou devolver isso agora pro museu. Depois tenho que ligar pra seguradora. Tá bom. Valeu, cara. Se eu conseguir acessar o telefone que os caras estavam usando pra se comunicar com quem tá no comando... Um monte de zero é a mesma coisa que usar a palavra senha como senha. Vai ser só uma reuniãozinha com uma mente criminosa. Tranquilo. Quem é? Hora de acabar com o chefe dessa operação e achar o resto dos itens do museu.
Ninguém aqui ainda. Vou dar um tempo até a festa começar. Era pra você ter pago a gente na última entrega. Vocês vão ser pagos quando eu receber tudo. Cadê? Cadê o quê? O Luiz disse que iam trazer o saxofone. O Luiz? O Luiz foi pego pela polícia. Não tem saxofone nenhum. Vocês que marcaram isso aqui? Não, não marcamos. Cadê o nosso dinheiro? Cadê o saxofone? Terry? O doador do museu? Melhor acabar com isso aqui e conversar com ele. Melhor dar um jeito nesse bando aí antes que machuquem alguém. A gente... O que ele tá fazendo aqui? Cadê o Leon com as armas pesadas? Ainda não chegaram! Me ajuda! Eu só queria recuperar o que foi roubado do museu. A gente... Eu posso explicar. Deixa esse papo mais longo pra depois. Me tira daqui. Cuidado com aquele cara ali. Eu sabia que a aranha voava. Acho que agora acabou. Bora falar com o Darren pra entender essa história. Ah, obrigado, Spider-Man. Eu garanto que tem uma explicação bem plausível pra isso. Pareceu muito suspeito. Quero ver quando a vereadora Morales souber que você tava no meio. O Leon chegou! Hora de pulverizar a aranha! Darren, pra trás! Ele tava bem aqui. Tô com o número dele. Parece que ele tá perto. Bandidos na cola do Darren. Eu não culpo ele. Eles querem a grana. Quem é esse? É o Luiz? Darren, para o carro! Spider-Man! Pode pelo menos tirar esses caras da minha cola? Você não tava tentando recuperar nada. Eu sei que você é o mandante do roubo. Eu me importo com esses objetos. Você fingiu que se importava e aí roubou o museu. É a história dessa comunidade. É a história da minha família. Não espero que você entenda. Acho que não sou eu quem não entende. Bora acabar com os outros bandidos antes. Tenho que acabar com isso e jogar esses caras na cadeia, incluindo o Darren. Tá vindo. Tenho que alcançar o Darren. Ah, você ainda tá aí? Olha, o meu pai foi um dos produtores musicais mais bem-sucedidos do mundo. Ele foi produtor de metade dos artistas daquele museu. Bom pra ele. Agora para o carro e me diz onde estão os outros itens.
Ainda bem que eu lembrei qual era o freio. Melhor eu tirar minha carta qualquer dia. Só pra eu entender. Aquele papo de apoiar o museu. Todo aquele tempo que você ficou perguntando sobre operações de segurança. Era um golpe. Você queria era roubar a coleção? Minha família... Não. Eu sei que você se importa com a música. Mas aquelas coisas não são suas. Elas são dessa comunidade. Vamos, senhor. Você tá preso. Esse evento não seria possível sem a nossa fantástica curadora, Angela, e toda a comunidade. A forma como nos unimos para recuperar os itens roubados foi algo sem igual. Tudo bem, tudo bem. Obrigada a todo mundo por salvar o museu. E obrigada por ter vindo a nossa vereadora. Aí, que som maneiro. Eu tenho que estudar esse cara. Acho que a Abuela tinha um livro sobre ela. Vou dar uma olhada em casa. Um dia eu também quero poder dizer que fiz a diferença. Esse lugar não é demais? Não acredito que eu nunca tinha vindo aqui. Mas depois de saber do roubo, achei melhor dar uma olhada. Pelo que eu fiquei sabendo, aquele cara se convenceu de que tudo isso aqui era dele por direito. Tem gente que enfia cada loucura na cabeça. Oi. Acho que deu tudo certo. Esse museu é demais. E tem tanta música que eu quero ouvir agora. Né? Mano, dá uma inspiração. Aí, bora tomar café da manhã amanhã pra eu te contar as minhas novas ideias de música? Fechou. Eu vou continuar por aqui. Além de tudo, era uma agente secreta combatendo nazistas. Josephine Baker, baita exemplo. Oi, eu soube que te ajudou a achar o saxofone. Sim, até segurei ele. O Bird fazia milagre com aquele pedaço de metal. Meu pai era mó fã do Charlie Parker. Ele ia gostar de saber que o saxofone vai ficar aqui pra ser admirado. E talvez levar todo mundo até a música. Música é magia. Arte e música fazem a diferença no mundo. Na Avenida Lenox, umas noites atrás, junto à palidez de uma luz fugaz, suave foi o seu balanço. Suave foi o seu balanço. Isso sim que é letra. A gente esperava te encontrar aqui. Nossa, a sua mãe é fora de série. Ela é mesmo. Você acredita que aquele cara fingiu ser um doador e depois roubou o lugar? Ainda bem que ele não fugiu. Verdade. Essas coisas têm que ficar aqui. Não na cobertura de um cara onde só ele vai ver.
Cara, que da hora que outras pessoas conseguiram fazer música e salvar o mundo. Angela, eu sou o Miles, filho da vereadora Morales. Miles, ela fala de você o tempo todo. Meus parabéns pela exposição. Que bom que deu tudo certo. Graças à sua mãe e ao Spider-Man, claro. Nossa, essa vizinhança tem muita sorte de ter os dois. Oi, Miles. Achei que seria melhor ver se o saxofone tá no lugar certo. Foi a sua dica que ajudou a recuperar o saxofone. Ah, não é pra tanto. Foi o nosso Spider-Man. O cara, não o gato. Bom, foi um esforço da comunidade. Faz um carinho no seu Spider-Man por mim. Pode deixar. Então o Bebop deixa mesmo os músicos se exibirem. O Eugene tava certo. É isso que os MCs fazem. Eu tenho que ouvir mais. É melhor eu terminar de olhar antes de falar com a minha mãe e sair. Obrigada a todos. Muito obrigada. A Angela me disse que o museu recebeu um número recorde de novos membros. Sério? Eles vão ficar bem. Não teria conseguido sem você, mãe. Escuta. E se a gente se unir mesmo na próxima? Posso ter meu próprio traje. Mãe! Um traje cheio de pilho? Mãe, para, para, para. Pode esquecer. Dança comigo. Me ensina a salsa. Dos roubos recentes no Centro Cultural do Harlem, acontece que o Darren Shipman organizou tudo. Se esse nome parece familiar, é porque ele é um multimilionário com um dedinho em tudo, já que investe em todo lugar. Então, a gente chamou uma convidada especial para falar sobre uma nova oportunidade incrível para artistas novatos compartilharem sua arte responsável. Deem as boas-vindas à renomada artista de rua e chefe da coalizão artística Cooper, Hayley Cooper! Oi, Danica. É, sou o Geng Li, intérprete da Rei. Ela tá do meu lado. Ela disse que tá... preocupada? Ah, feliz por estar aqui. É. Eu ainda tô aprendendo. Ótimo! Bem-vindos! Então, Hayley, conta mais sobre a sua coalizão. Obrigada, Danica. E obrigada por interpretar, Geng. Você tá indo muito bem. Ah... valeu. Eu nasci surda. A língua de sinais não era fácil no começo. Então eu desenhava meus sentimentos. Eu me comunicava pela arte. Ainda faço isso. Então, quando eu achei uma cópia de uma obra minha à venda, senti como se uma parte de mim tivesse sido roubada. Foi aí que eu comecei a Coalizão Artística Cooper, um sindicato que protege todos os artistas de Nova York contra roubos. Que massa! Já era hora de termos alguém para combater esses roubos. Você pode falar mais sobre o que a coalizão está fazendo para proteger os artistas? A gente se ajuda.
Vê se não tem cópias onde não devia ter. E a gente tem ativistas digitais de olho em negociações online não autorizadas. São 63 artistas no total. E cada dia chegam mais. Adorei! Uma ótima organização protegendo pessoas incríveis. Como os artistas iniciantes podem entrar em contato? Pelo nosso site. O link está na página inicial do blog do Denicast. É só mandar uma ou duas fotos das suas obras, seu peso e... o seu nome. E a gente... entra em contato. É isso aí, pessoal. A Coalizão Artística Cooper. Quer dar algum recado antes da gente se despedir? Sim. Não roubem arte. Não é legal. Assina embaixo, Hayley. Isso fui eu. A Hayley diz que se você roubar, o artista vai te assombrar quando morrer. Não dá pra provar o contrário. Falou, Dani Jovens.